O programa Suas Marias foi desenvolvido em 2018 e concede auxílio financeiro para suprir necessidades básicas imediatas das mulheres atendidas, como alimentação, vestuário, higiene e saúde. O prefeito sempre cobra da assistência algo produtivo, algo inclusivo, né? E ele conheceu uma experiência em Mariana, que lá em Mariana eles têm um programa de para mulheres, né, de inclusão produtiva. Nós fomos visitar. Pegamos a experiência deles, demos uma aperfeiçoada e implantamos aqui em Paracatu. O objetivo do projeto é oferecer qualificação e capacitação profissional e impulsionar as mulheres na geração de rendas alternativas, inserindo-as no mercado de trabalho. O programa atende 50 mulheres, que são selecionadas através do Cadastro Único. São mulheres que enfrentam problemas diversos e que encontraram no projeto uma oportunidade de se profissionalizar. Não foi fácil não, hoje eu estou bem, estou feliz, estou com a minha família, com meus filhos e quero continuar assim, firme e forte. As mulheres do programa Suas Marias têm acesso ao mercado de trabalho e, consequentemente, adquirem condições dignas de sustento de sua família por meio da capacitação que recebem. Começamos aí com 50 mulheres, o resultado hoje a gente vê para quem participou no início e para quem está entregando certificado, a gente sabe da diferença que teve do trabalho dessas meninas, o ganho que as mães teve, que as pessoas teve, né? Eu vejo que precisamos realmente dar continuidade. Vamos agora, a próxima etapa já vai ser com 100 mulheres, e vamos continuar. Nós precisamos fazer essa parte onde capacitar essas pessoas, essas mulheres, para poder realmente ganhar o mercado de trabalho. Para se ter uma ideia, durante esse ano que passou, dessas 50 mulheres, praticamente 15 já saíram empregadas. Então eu vejo, e as outras que receberam o diploma também, têm condições de ter o seu emprego.